Pessoal, agora sim, ela pegou um bocado d'água. Praticamente o fundo dela tá todo forrado. Aqui era aquela medidinha do pedacinho de pau que eu botei aqui, ó. Só tá só a pontinha de fora. Olha a lâmina d'água pra lá. Tá vendo aí, ó? Como ela tá com o fundo completamente forrado agora, tudo que ela pega ela vai subindo, entendeu? É a hora dela pegar a fundura, é agora. Toda a água que vindo agora pra frente vai atingir a fundura dela. Cada um palmo que ela subir, no meio ela vai subir uns 2 palmos, se ela subir um palmo assim ao redor dela. Aí como tá. De ontem, ó. De ontem, esse pauzinho aqui, ele tinha uns quase 2 palmos de fora. Esse aqui, ó. Hoje ele já tá assim, ó, praticamente coberto, tá vendo? Rapaz, ontem entrou ali, a Adriana entrou ali, ó. No porão ficou com as mãos pra riba, ficou só a ponta das mãos de fora. Então praticamente ela tem muita água aqui já. E hoje ela ainda tá correndo água, pessoal, de ontem à noite, ó. Querendo ou não, muito ou pouco ela tá pegando água, né, ó. Olha. Olha aí. Já são quase 1 hora, são 12 e pouquinho. Só que não é água da correnteza mais não, é água que pegou na outra barragem. Aí fica correndo. E eu dei uma baixadinha também, pessoal, aqui no nesse negócio aqui, lá na frente, lá. Dei uma baixadinha lá no nível pra ela começar a pegar água com nível mais baixo aqui. Pra não chegar tanta água. Que ela tá começando a passar água pra dentro do cercado do vizinho. Pra poder começar a descer pra cá. Aí do jeito que ela tá aí, ela tem um bom espaço aí. Tem um meio metro de volume d'água que ela pode pegar que vai descer tudo. Olha a graminha como tá ficando. Hoje não, ontem eu não botei ração pro boi, pessoal. Porque eu só tô dando capim a eles e o capim tava muito molhado. Aí ontem eu não botei. Mas a gente tava seco também, né? A gente tava tudo cheio, ó. Aí, ó, pequenininho aí, como tá. Será que tá cheinho? Garrota em pãozinho aí, ó. Vem cheinho, chega, chega. Chega, chega. Querendo não, pessoal, isso fica catando, ó. O carrapatinho a limpou, ó. A vacina e o banho que nós deu. Ninguém tá vendo o carrapato mais, ó. Deixa de ser besta, rapaz. Deixa de ser besta. Isso é pequenininho. Mas tem uma boa estrutura, pessoal, mesmo sendo pequenininho. Olha, o outro aqui. O jeito que eles ficam, pessoal, quando o cara chega perto. Será que esse bicho vai me dar trabalho, rapaz? Vai me dar trabalho, não, né? Espera que eu vou passando e ele fica fungando, olhando pra eu e fungando. Ó, nada de carrapato também, zero carrapato. Foi dado a ferro B12, a Detomac e um banho de carrapaticida com massa de pulga. E o outro tá bem batido, pessoal, o pasto aqui. Mas na verdade eu não tô nem sustentando eles o pasto, mas eles comem bastante ainda. Ainda tem o que comer, entendeu? Olha aqui como tá cheio já. Chega. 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 Direito. Direito, rapaz. Deixa eu se cismar com o cabo já. Já dá umas cutucadas no cabo. Eu tava vendo isso aqui achando que era venda, mas não é venda não. Acho que as vendinhas tão mortas aqui que estão caindo. Aí fica um boião bonito também, ó. Tá vendo? Olha como ele tá cheinho aí, ó. Pega uma estrutura boa também. Ele não tem perna grande, ó.
perninhas curtas e é bem grossinho. Um boinho desse engana o cabo, hein? Pessoal, os outros estão lá do lado de lá, eu não vou filmar não, que eu vim aqui só trazer uma ração para os peixes que tinha acabado. Aí se der certo mais tarde eu filmo amanhã ou outro dia, não sei. Tá bonito para chover, vou voltar para a oficina agora. Esse foi mais um vídeo de hoje aí, para soltar no canal aí para vocês assistirem. Então fica todo mundo com Deus, tchau e obrigado!